Chegamos a 1000 curtidas. Chegamos na fotona da gente. A gente não tá morta, não, minha gente. Ai. Muito obrigada. Arrasou. Pela interação. É tão importante, né, Maguinho, isso sempre pra gente. Tem que vocês verem lá, postagem arroba TV Tambaú. Seja eu, Desirê, Fernandinha, Anny Gomes, todo mundo. Né? Vai é, lá, deixa teu carinho. Carine. Exatamente, deixa teu carinho, tua curtida. Isso é importante demais pra gente, né, Ei, Desirê? Gente, obrigada, viu? Vocês são maravilhosos. Tem que respeitar essa parceria todos os dias aqui no Com Você. Agora, o que muita gente não tá respeitando foi uma conduta, digamos assim, Cê de Xande viu o vídeo, Avião, Desica? Maga. Isso, foi o bafo de ontem na internet, foi Xande Avião, com aquele humorista, né, o cremosinho. Isso. Eu assisti o vídeo umas duas, três vezes, achei que era brincadeira, depois eu procurei ali o bafo que foi, ele mandou o menino descer do palco. Isso. Né, por uma brincadeira que ele fez, e ainda disse, se você for num show do Safadão, você vai fazer a mesma coisa? E, aí... e eu fiquei sem entender, Maga, porque se o menino tava lá, o cremosinho, ele foi convidado Exato. Pelo estilo que ele tem na rede social, que é desse humor assim, mais, sabe? Então qual o sentido da pessoa convidar o outro e do nada chegar e dizer, ei, se tu tivesse na live de Safadão, tu ia fazer a mesma coisa? É, ele falou pegou que... nada bem, não foi, Maga? Não pegou nada bem, Desica. Ele falou que quem convidou ele pra estar ali foi o Zé Vaqueiro. E quem conhece o cremosinho sabe que ele brinca com essas coisas de mexer com a voz, tem um negócio de uma banda meia desconcertada lá. Vamos ver o vídeo e a gente fala mais um pouquinho. Solta. Amanhã, fazendo de conta. Suposições. Suposições. Amanhã, tomando jogo de Safadão. Vai fazer o quê? A mesma coisa? Não, se você não tem que fazer, né? A mesma coisa? Você tem outros atributos. Eu já vi uma foto no... Ai, gente, foi muito deselegante. E né? Geralmente, Desirê, eu acho que ele quis dizer assim: você faz isso em todo lugar, vê eu fazer de novo. Só que, por exemplo, é um meme, né? Ele viralizou com essas com brincadeiras. Isso. Então é isso que o pessoal quer ver do cremosinho. E assim, Maga, o que foi que acho que pesou mais? Quando o cremosinho saiu, ele postou uma foto dizendo que cada um dava o que tinha. E ele só tinha pra dar humildade e carisma. Verdade, eu acho que foi isso. Que ele... A gente tem uma foto foi aí mesmo. Dele. Então, assim, aquilo, todo mundo ficou super a favor dele. Todo mundo criticando, até citando, assim, Solange tinha razão. Oh, essa daí e é aí, o Xande Avião foi lá e fez o que todo mundo disse que ele faria, que era se desculpar. E aí ele botou, né? Ontem foi um dia muito especial pra mim, um projeto que estamos trabalhando há meses, saiu do papel e em meio a tanta alegria, preciso fazer um pedido de desculpas. Durante a festa, o cremosinho entrou no palco e eu fiz uma brincadeira que eu vendo os vídeos hoje, soou como grosseria da minha parte. Fiquei triste vendo as imagens e consigo me colocar no lugar dele pra entender que errei. Por isso, peço desculpas a ele e a todos com... a todos que com razão puxaram minha orelha pelo vacilo. Desculpa, amigo Xande. Ficou chato, né, Maguinha? Ficou. E como Fernandinha faz, que ela gosta de ver os comentários, né? Diz que o pessoal tá descascando, falando que Xande tá fora de mídia e convidou artistas do momento, como o Zé Vaqueiro. É, Zé Vaqueiro é do escritório dele, né? Então, assim, acaba que os dois estão sempre ali juntos e tudo mais. Isso. Vamos ver o vídeo que o cremosinho postou? Postou esclarecendo, né? Que tava tudo bem, que ele já tá acostumado com tudo isso. Solta. E apareci novamente, pelo amor de Deus, tá uma... Fala só aqui pra vocês aqui que estão preocupados, perguntando, cremosinho, como é que você tá? Você tá bem? Rapaziada, tá tudo certo, viu? Tá tudo 100%, mentalidade, mental, o psicológico, novamente 100% desafetado, não tem nada demais, entendeu? Nada aconteceu, entendeu? Já sou acostumado já. Já passei muito por isso na minha vida já, então já sou acostumado. Então essas coisas nem me atingem mais. Então não se preocupa não, já tá tudo certo, viu? Já... Aliei tudo direitinho, viu? Já tá tudo certinho, não se preocupa não, viu? Amo você de coração, obrigado pelo carinho que vocês estão dando, pela força que vocês estão me dando, pelo apoio, pelas mensagens, por estar lá brigando por mim, entendeu? É isso que eu digo, é isso que eu chamo de uma verdadeira família, é isso que eu chamo de amigo. Pessoas que estão lá lutando por mim, entendeu? Vocês... É isso aí. Deu uma alfinetadinha, né? Não, já passei muito por isso. E realmente, vamos deixar aí esse recado, né? O Xande já tem a publicação que ele fez, tem mais de 36 mil comentários e todo mundo descendo a lenha e com razão. Maguinha, por hoje a gente vai se despedindo. Hoje o nosso game de quinta foi bem apurado, então a gente ficou só com um babadinho. Mas amanhã a gente atualiza tudo. Minha gente, muito obrigada. Amanhã 1h25 ao vivaço, o programa tá delicioso do jeitinho que vocês gostam e merecem. Então até amanhã e bom restinho de quinta-feira. Tchau. Beijo. A moça tá bela pra fingir que ama.